que quedan a tu lado. Taen ng dengbong ni malo. Stima, stima, bo manemo tami tapalo rabo. Imke, impor, cambiado. Pero si yo stima, stima, bo. Stima, stima, bo manemo tami tapalo rabo. Imke, impor, cambiado. Pero si yo stima, stima, bo. Bienvenido a otra edición de Stima Stimavo, camina un llamazo se van a conversar con dos personas arriba tópico en un hobby real relata na estimación. Mi nombre es Erodice Angelo Pramita, psicólogo clínico y terapeuta de relación na Choice, Change and Chance BFA. Y ahora nos junto con nos, Rey y Nina. Rey y Nina, welcome. Buenas okay. Noches, Erodice. Para mí, cuando nosotros vamos a comenzar con los connection cards, sabemos que comenzar con los connection cards para families, como por usar para familia, amistades, ¿sabes? Entonces, nosotros vamos a usar esa que para no ser reconocido un tiki más mío con Nina y Rey. Nami chabal un tiki, saco a ti vos santa, bye. Escoge. Ladies first. Ladies first, yeah. Ok. Nina, vamos a leer esa pregunta. Torreita contesta. No, vos santo dos o contesta. Ok, te avisa, combo vida ta, no, combo vida lo ta aquí 20 años. De amigo, de vida ta aquí 20 años. Bom, aquí 20 años de ta, pa no trapo ainda mais, cita, oh, vamos comenzar. Isa, no pensas que algún casta banda bom. Aham. Então, de nada. Combina banda bom. Leu fiende. Leu voor de hende. Ze leu voor de hende, dat was hem. Oren aan je boekhaas, maar op afstand is het niet. Ja, oké. Nou, hij zei nog, hij is erbij. Oren aan je boekhaas, depende van je. Nou, maar waarom is het dan aan je boekhaas, schroed die aan je boekhaas? Nou, dan staat hij op je hende, dan kan je bing, dan kan je boekhaas. Dan zie je over de bing, hij vindt dus dat hij een baartje, dan erbij is. Dat moet er. Nina, hoe naam wil je dat je bing die aan je? Boekhaas, ik wil meer in het futuro. Lo costo lo estaba otro ave, pero naturalmente ese no es posible. Pues lo mi que mira a mí me es aún más independiente, riba carrera profesional. Mi sueño es muy grande, entonces ojalá no por varo cristaliza. Pero me dice independiente, me dice área profesional y más área también como que sentimos más independiente. Bueno, o sea, actualmente mitad. Naturalmente siempre por más mío, tengo cosas como un bass biker, naturalmente como gente muy bozono por así, turco está casi mente imposible, pero de mundo ya vendía turco está posible, pues ya, yeah, independiente. Sí, el detalle me está porta handen weg, nos lo revelaise. Ok, great. Mi te quiere que para hobby gente, vos a ni un de dos no te cara na desconocí, abo seguro Nina como news anchor na un plan da base conocí que na una cosa hobby gente quizás no te piensa que Nina está soltero, soltera, pero ahora nanta mira ese Rey, abo también una persona riba media social basta conocí. Sí, abo. Anto, quizás sí, también con un otro turín y consciente como también de una persona soltera. Como persona soltera, pues no de una relación actualmente. Si bo por walk back, riba bo vida con experiencia en bon, placentero, dulce y también experiencia era menos bon. Nos aquí entra a comenzar, ¿cuál experiencia de más dulce que vos te tienes con amor? Ladies first, otra vez. Ladies first, es para mí pregunta. Mi nadie de fair. Es para mí pregunta, me abaixaba acá, está bien. Está bien. Bueno, ya, de cómo, ya, es un poco brutal para mi visa, pero de cómo está mi secuencia de vos pregunta. Decía, es que está experiencia en mas menos leuk, que bom. Você sabe como passou para nós, como psicólogo, seguro, me dá um pouco consciente de ser, também receio também, ou bebiar tanto de minha vida social, mas também de prática. Com nós, como gente, como ser humano, tem a tendência de
registra experiencia en el negativo mucho más fuerte que experiencia en el positivo. Correcto. Entonces, netamente, ese es el motivo por el cual me escoge palabras para que todo el rato reciba experiencia en el positivo, pues experiencia en el negativo, te hobby mi manera que escucha ayer en el sucede, entonces, nanta acapará una gran parte de nos mente y de nos sentimiento en el Paco con nuestra siguiente experiencia vida. Correcto. Entonces, ese es un motivo para Paquico. Mi te dice, ok, van para quieto, ne costa bon. Son a final del día, algo que programa te para per segura, para lavarnos pensa y está más consciente del tópico de estimación. Chico te costan con liberata, va te grit, va te duci, nel momento que vos hanga experiencia amor. Voto a ponermi a pensare, Hopi Leo, anche per me è Hopi sincero, è Hopi difficile, per me per ricordare il momento realmente in cui per me è qualcosa di duce. Chissà un momento di un sentimento duce, però che acaba, sì, con un finale meno duce. Pues lo mi che bisa, sì, mi è un genere che ti gusta, sì, conjunto, che mi è un pareja, per me è importante, per noi compartire un momento in conjunto. Quindi, una relazione con mi da ti, ma è un'esperienza, sì. Okay. Lo spavo visa aspetto duci di ta de una relazione masculino sano Corretto. ta e opportunità come tempo per crea momento nan junto ricordo nan Corretto. reichle junto e tambe experiencia nan duci e ameno junto Corretto. rei abo su experiencia great duci co amor. Bom, não sei como começar. A minha experiência com amor, me querer Duche, vamos começar, né? duche. Bom, Duche, né? sim, vamos lá. Experiência duche, uac. Dem a mim, se o caso, se me pensa back, me querer com mais na. Dos. Bac, mas paro. Olha, criar de um caso, dos. Tem amor. Mamãe com tata, trocou-se barulhos, assim junto, então. Assim, me com meu irmão, então nós quatro, dos. Nós estávamos assim, amigos. Então, bota sali Usando che quattro, mostra una quattro, famiglia di sì. quattro. Bon, tabata, non abbiamo cominciato a fare questi temas. Però, enfim. Antore bota sali young che pensa che Dio ma vuole creare una casa, non mi dà molto a sali di bacaia, come una young, fuori, come una topa e mondo e fuori. Antore, già usò bota by school, antore bota sali by di mia casa, come mamma, come mi dà con, scuola, è il sistema normale. Lagere scuole, Lager school, eso me middelbare va scuole. bene. Entonces, en Orma, sale Lager school, va a middle bar school, tenderemos en otro mundo. Correcto. Entonces, saliendo fue casco, pues a mamá, como estaba criado, echt na casa, experiencia, y estaba mind blowing. Entonces, pues mira, turcos, otro, pues mira, hope movision, en Te otro, mira con entonces, otro caso en otra manera, yo bocas. espero, bueno, tu idea, pues hombre, acuerdo, bueno, según vos, como un gente que me finan, turcos, así, no, turcamina. Te Exactamente, ora vos bom, sabio. io esposa mio, antori bota metà, apri bom, bota bem abri, pa sombra, ta sineta. Antori, segun bota experienciar ser cosa, just di, om, di school, ron di school, antori bota mira, che mundo no ta lo che bahaya na casa. Antori ta full differente ora, e antori, sorry, ta ti momento na verdad, ku bota bota in ne leuk, antori ta mette abri leuk, pero toch, ti en costa passa, ku bota, e, no ta make sense, pero bota, pur, pero bota full abri, pa sombra non sa, Vuoi aprire che non è importante che duro, è slato bing toh, però esperienza da duce, però adesso sta bing cosa amaro, mi dice, che sta passando? Antori, a me la young esperienza è sia parte, mi sa parte duce, di amor, però la bing è solo con altre cose, trastus. Antori, buon sa che poti in quasi, ma sono buono, non è una casa bagna con altre cose, ok, altre cose, buon. Amor te è sempre, antori, non ti nada, oltre con altre sei. Antori, non ti spazio per nada negativo, te ore passa. Adesso, a me, ma esperienza è opina young, però, Mi esperienza è parte negativa anche na young, quindi potete adattare un mese per proteggere un mese, però alla finale del giorno, che vuoi dire? Ti danno un mese? Ora mi sa che da adattare un mese. Sì, posso cadere un Chi po'. che mi donami un esempio, per esempio, di ora che mi è arrivato a scuola, chissà, con 3, 4, 5 anni, versus ora che ho 25 anni. Chi cultura adatta, crea e rei di 25 anni? Mi dice che
Pata eerlijk over mijn experience. Dat is een goede experience, zie. Maar dat is mijn experience dan ook bon sa compa plaatsen. Met een hoop brie. Abo mes como persona non sa compa deal con niente. Era botta deal sigun bo era geweten bon. Pero bon te bon. Non chiese che con se ta end up na porta in relazione con botta ding. Ta taste aan en tori. Eta by fault. Es de sigi by fault. Eri by fault abi mas fault che da mai mas fault tori. Tengo un momento con bon pai, bon mes mas di relazione tori af. Tori eta come sa come te spieghi parte, eta full abrido, se nota un preto e blanco per te con full colonte colonna ti in quello lui per ti in quello con nota match con altro non ti rinan e te che da bere ma niente con se no ami a vai ne punto a che con ne cammino cu caso va come esperienza negativa o esperienza amargo botta tractor io quando ero botta pone barriere questo sa ok ma esperienza sa qui ok mi sa che sa che ta andere botta move on segundo potrebbe essere un'altra esperienza. Che sa che è esperienza come passa in capo, se sa mi sa sicuro come no che. Però se non significa che potrebbe essere un altro che porta buon o non buon. Tu eri ami come persona, non sta pensando ora come fa un futuro. Non sta inviando che cosa sta per te hobby buon, sta inviando che mi messa da cosa. Quindi, se non mi sta ero che mi messa, come gente, come se... Non mi sta ero che mi messa, come mi sta ero che mi messa. Sta inviando che... A hora baixada, a minha comunidade baixava. Então não baixava, e sendo como vai vender, corta a orelha, mas bota a coisa como o nome será bisa, bota a raça, coisa como o nome será raça, então vai até emocionalmente, não tá? Não tá coisa como pensa. É. Para baixar, não tá intencional. Não tá intencional, mas na base, não, e na coisa, danho na outro rende. Então rende e também tá direcionado na back de você, também amanhã, com outro, outra maneira, outro approach na inteira situação. E também tá pôr em barriera. Também tá rende. Tamete a medin gevoelens. Awanina, abota me experiencia ko na edad na mas young, botaba ta experiencia amor diferente anto ko aya nang seya ko pone barriera manera rita bisa of base adaptation of bo a crea mekanismo na eigenlijk pa proteja bo kurso. Bo manera reya bisa eigenlijk me kera interrumpie, pero no ti un manual, mes cosa na bisa no ti un manual pa así es trabajo de mamá, no tiene un manual yes. Tampoco, por dirigir cómo tengo que handle de una relación. Manera rey casi similar a mí también, anda de un caso, una mamá, una tata, no estaba hasta dos román, mi román ha fallecido en una edad bastante joven, entonces me queda único yo, pero la anda muy extraña, mi tata tiene un román hombre, como único yo, muy extraña la anda. Mi también ha pasado de experiencia, no hope young sí, de una relación, dat net meerder jaren. Ik zei dat ik voor mijn experiencia met amor. Toen was ik jong. Kongo bij kon ik niet veel ainda. En toen had ik een bonusa. Bonusa. Maar lang als ik de een kaas. En ik heb een jaren lang de een kaas. Kamina inderdaad dat die amor toe kost wat een piek fijn. En ik heb lang de een kaas hoop turbulento. Kamina ku mi tata. Tanto a maltratar a mi mamá verbal como físicamente, que me a mi cielo anda de un caso de trouble. Pero de turbulencia, todo está en cosas buenas como a mí. Pues mi tata, a mi te acorda, tu fe luna, siempre está en un momento que no estaba en Cairo, de auto, a showcase, que me no estaba haciendo cosas como familia. Que me no que quita el elogio, y sí. Y parte bon de lo que como experiencia. En el momento en el camino que sí, andaba de salir, sí. Custer y amor de familia. Correcto, que me he un cosa que siempre me atrajo a mí, entonces pensé, si voy a ser bueno, ahora voy a encontrarme, como me acuerdo algo bueno, como una experiencia como amor, como me mencioné, sí. Entonces, me atrajo a mí, que me lo has por mí, por la parte menos luego, entonces tengo cosas bonitas como me atrajo a mí, entonces como me sigue así también de mi vida. Pues, como joven, bota experiencia relación, ya trobe inconsciente, bonsa, como tu reaccionar, bonsa, como tinku anda, bonsa, kiko tinku hace, a trobe nar era que veite según bo, el que bo hace, bo bisa, o fe forma que bota forme, te seite yo este manier. Anto bota encontrar reto nan, for di mucha, y of un joven imadura, bota name less me, bon y malo, bota madura, dembo comportación,
Devo andare, devo relazionare, cada un è differente, cada un tiene un reto differente anche. Però c'è un momento in vita che, per certa gente, arriva a trempare. So, un amico mi può dire con sicurezza, con 40 anni, ma realizza che, epa, non ti sa che ami ti spera di amore, non ti sa che ami che di amore. Perciò mi sono unito con molto amore, per mi dare meno back. Men na e date realmente ma bira consciente he pa kiko ta amor kiko mi ta forwacht di e hende kulo mi tiene mi vida e kiko e po forwacht di ami Chi che hai bambi no? experience na hoppi doloroso Maniera chi casina? Of maltrato naipone? verbal maltrato fisico ya esi te cose di maser for eciden con pareja con Baivrind traiu dois filhos em relação, cada de uma luna de diferença, estando, então, Estado de relação cubo. correto, então, me gente que, você me está querendo de gente, me está querendo de bom de gente, que me está para um pareja que, não obstante, quando o dolor me estava passando, adem, me estava trabalhando o dia para pedir Deus por mim. Então, se si, não está bom para mim, Saqué fue mi vida, anto permití a un género que sí está bom pe. Está una oración que siempre me queda así. Anto ahora el momento llega que realmente no se quiebra, ella va a ir a casa con un día mamá, yo no que la gané, con ella, de la casa con ella. No hard feelings. Por eso tú un cosa me pone de mano de Dios. Que si está cualquier un género, está el género perfecto pe, so be it. Pero por favor, saqué en de mi vida, está una oración que me iba, de las 2 años que me estaba atacando, que me quedaba casi 10 años de relación. Pero un roller coaster, ¿no? Opi, lágrima, anoche en un síndrome, que me encu. Mi talanta, por ejemplo, me está presentando aquí en la machine, por estar presentando noticias, whatever. Pero tras de maquillaje, tras de gente, da tu gente que porta segura de 8 horas largas y horas sin por adrum. Una Pero vez en un saca gente, fuerza. me da un O gente sobre de manera carácter. boa, ti roupi mais, cuida lá da meinda, dá lá um corpo um banho, Correto. ti ora, põe make-up e sali, vai cumprir com a responsabilidade que tu tens fora, cumprir com o que tu tens que Yes. carregar, maior que tu tens que carregar, amizades, a tu direita, back then na prisão. Correto. Me dá um gene de carácter muito forte. Através também, por exemplo, minha apresentação de notícia, está um dom de Deus no nome. Eu me quero que Deus criar me assim também. Não obstante, como pisar a carga, tá? Estou por o dia, lanto, estou seguindo o meu nome, se sabe a carga. Esse é entre amigo e Deus. Tenho uma relação muito forte com Deus, tenho uma relação íntima com Deus, entregar minha carga, que esse é um coço nunca mais lagaloso. Só através do matrimônio de minha mãe com minha tata estava com um gênero espiritualmente muito forte. Então, DJ me tinha assim, que também tem uma coisa muito positiva com a minha mãe. Que me tinha um gênero que, talvez, me bebe a tormenta. Maioria dia me agradece a Deus. Maioria dia, por coisa mais chiquita, me agradece a Deus. De momento, né, como estava a passar dor e experiência, né, assim, amargo, e também botava a agradecer a Deus. E eu disse, se me bisabo que Me tornei que nunca praticamente vai festa de ritmo com mina. Nunca. Sim, alô? Thank you. Vai desa. Não, Nunca. a mim É. se trabalha com essa turma. Não, Mas a vá, mim mano. não. Me dá até tava da A roupa mim se estranha. trabalha, mano. Se Des. trabalha. Dia amanhã sai com o exercício. Ah, eu. Você vai perder, você vai Amém. perder. Engraçado, tá outro gosto, pero esse tá. Outra história. Não, sim, pero mi chiamiamo ora boh, a mi, ma mi no, ma che te ne avevo, c'è nana mi no acaba school full, antori, mi dati un choice in momenti cu, ma come sa tra? Antori, ma cai di mondo laborale, però topando tu rende, non Obi si sta questo. trando, acaba, tu rende, non ti metti a trovare un'altra esperienza, che trovare, sai, è mind blowing, nel senso che non ti vuoi, e sempre nessa, E mind blowing da outra foi mira bar school. Sì, Outro essa mind è da outra blowing, mind outro blowing, nível. che mi tocca un forbe, ah, mi nota tal colista, bom, non sta ainda, bom.
Nei Non sai che sei in admedia. No, ma era fina, infatti. Ah, una per un po' di che mi hanno detto di documentare bene questa sali, beve, ma so, mi ti cas, mi tanto da alcolista, buon, alcolista da beve, uopi. E tu come si chiede, uopi tamme, tu mi mamma, non tanto da gusto, si è per tatolleri, e poi sembra, per rilasciare, tu interi, in totalità. Totalità, sì. Mi tanto da poco, non tanto da, non scasso, mi tanto da, e pan di Dios, per sa, e tanto da sassi, compa, compensassi, na, momento da cuta ti me, ac, me, ser compensa, anto, momento na riba su mia stame ku ta da onfro per ta si bon ta ta bon de se ta por ha ye balance di cos na hup mi ta el cos na hup mi malu and somehow et ye ka di ne bi ne mi ne da lumru ba se ye ni to amigo sa baseball ni pa ko komne na komne na mo di bis dus e namo de mira mo okay por pero ora ami ta ye fra pan ko mo santor do saliendo fuori un casa no maniera nostra immaginarnos mes roskleurig si a sali ku ok vamos amor si paso bonus amigo bonus de swag mi te asumi trobe porta e assumption nota nasu lugar pero mi te asumi si bota di bota di un caso dato turbulento e esperienza come te busca fuori interamente altro of ku bota da mio in todo caso e porta più tame però no però bota busca sì bota busca mio posso sa con male ta cavo passa sì io yes. Però deami su caso casta ta buon buon ta un momento na verdade am turbulento negativo costa un po' malo però trovo ora bopone di imbalance e data gege tanto e data sali positivo sì ta tor costa mi bocora di differente bianco ta pata costa ma c'è lui qui tenga mi sa upsi heavy buon great tenga. Però, enfim, a me passando over by the mundo laboral, ma come tu paghi, non sai, no, ban snack. A me non è snack, mi da bene, o non cui hai in grande. Mi sa che per servire ste awe. E questo smag malu. Non modi pai, però, adesso è un forbid. Tu sei stata, vota ban sali, ban. Vota hai esperienza, no? Esperienza con buonota, e te mi metti in quanto, 20 anni. Dus, e esperienza, sì, ho più, anche tu vota mira, interamente, un altro mondo con nota tempo me. Anto vota mira, con. Cada genio ne ha un'altra esperienza nella infanzia. Andi in ambito migliore con questa canna, interamente. E in ambito nel momento di tanto. In ambito amoroso, tiene questa casa. Ma mi ha messo ora in questa casa, che ti accorta nella casa sorella, andò a abrire. Quindi non può scondere. Blow your mind again. Mi ha detto, bom, ti ha messo a fare qualcosa che io non vedo, ma sono da mira. Ma se lui fa un caso, è quello non può. Però mi ha detto, llega na boca de trabalho com under under e coita passa todo dia under under é sempre tati mais coisa e ainda coita mais moe uma place coi é momento inicialmente uma place me também casco bom com minha cara mãe é coita normal posso me noia então em papo com minha mãe mamãe da boca não tá fora explica-me e coisa é tá prova na é tem minha mamãe sempre tá buscando de sugar coat coisa sempre tá pega canche de coisa slingers, yeah, confetti, sì, voglio portando a sina, anche quando si chiama in vita, e ti chiede poi, e ti chiede si aiutavo, aiutavo, però, ma sai, vuoi mirando grande, vuoi mirando un adulto, anche quando si chiama, ma se un cammino con botania, e sono là, tanto amoroso, e porto whatever, che ne ami su casa, stiamo da un turno a un, di trabou, una casa, amoroso, tutto, che ne stava da con un punto più grande, vamos pôr assim. Essa coisa tá mato em verde também. Enfim, coisa ruim. Então ele bota mas tem que step back. Meio que nem momento com o caso, mas pensa que tem um motivo para meter ele no mundo que mais. Que tem, tá tudo coisa bem mal, você não pariu. Então, make sense, agora bom, para mim que sim, tu coisa tá trabalhando bom. Roupa bom. Então ele bota maneira, ok, que te passa? Quando você vai seguir, quando você vai seguir com a coisa? Eu sou. Trabalho vira estranho, renda na Londres vira estranho, casa vira estranho, e relação com o outro, na final é bastante, mas também vira estranho. O que te passa? Tudo coisa cambia, mas me vou seguir off. Claro. Ok. Pero como rende a mim, de me dizer, é a de a mim, eu tenho dois opções. Se eu vou ser vítima, ou eu vou ser survivor. Então, mas survivor, a mim decidir como vai a ruta, aqui, cultura e consequência negativa, se é bom e mal. Anto ere esse asi ami lo che mi ta ave come che ruta ta. Oh mi ta lo che mi ta ave, mi tenti che mi intari però mi ti guarda un poco. Ai. Ma lì si con contari? Qua a mi ta ri ba, bon che ari bo pari, però da mo di misa bo pa den. Ma poi ti che un ti che rempo, non ta ari però bon ta giora un poco.
Pues hombre, voté un camino de movida, Kiko Turu, Kiko Boqué. Kiko, no te voy a perseguir la chance. Kiko, Boqué. Kiko Boqué. Entonces, voté un camino de movida, no te voy a perseguir un mes. Un mes apulantamente, un mes en spil, misa. Que sabe que me quiere, entonces. Esa que te dice, no como tú, entonces, mi por guac, mi es deep de huevo, de mi huevo, no me dice, ok. Entonces, sí, porta el mundo y fue un bizarro. Porta el mundo y fue extraño. Pero vamos a estar contentos, vamos a estar ok con abo. Entonces, ese enan, ahora mi vaca, ahora que me tiene 40 años, mi vaca va a ir para atrás. Cosa no va a pasar, pone comita agua, tanto de fuera la vida amorosa y mi vida normal en alquimia. Como por eso, mi no tengo un problema. Antes me tenía, me estaba de vivir, ¿qué piensa? Ok, ¿quién está pensando? Entonces, también me va a ir, me va a ir amoroso. Y si me tiene una frau aquí, e foto ok con ele, não se mede, quem, pero é momento e bota guardo passar e baqui casina como demo bobo am giving tá põe não me se pressão, pero tá tudo na boa e pensamento que você sabe, bom me tá ok para turenda, não para sobre para turenda, turenda me se for abo e bo pareja me se for just, então abo individual então não assunto, ok boa amizade não tá para não pressão bem grande, é tão bem grande, pero a troca costa me se passa. Pau, vou pensar mais, ok, te saque, essa que te costuma me quer ainda, me como assim, de minha idade, com ainda tá bebida aí, com tem um problema, então não sabe, não sabe. A mega caminho que tem aqui, se me te bebe um exemplo, se me te gusta, e ainda aqui, of ainda aqui, of whatever, te saque me quer, então, whatever e for pensa, não há problema, se dando time. Exatamente. Andra, ei, me te missou. Tá, me tá ok. Me te guardo, me te pensava o pior, me te guardo, usga, tur ora, se, bom notin you. Botar você, como está a ser bem 60 anos? A mim sabe, ora, minha gosta sabe. Me entendam ainda? Ora, minha gosta sabe. Ora, você sabe, essa porta-me chega a mim sonda, porta-me chega a mim sonda, estou feliz, sabe? Porta-me chega, porta-me 60 anos, está ali um dembário muito, que é bem que me trouxe agora, e está cuidando, não sabe o que passa amanhã, até que eu pare de mais longe de vida. Você sabe que é? Qual? Aqui bem que é? Sim, bom são. Sim, é isso. Bom, me saco com um caso, mas não vou dizer. Pero, em algemeen... Se você vai roupa, que vem, se você vai a isla roupa, ou se você vai a isla roupa, feiene, tem na cuenta, é muito, também, também é difícil. Sim, é difícil. Bem, nós só temos cachorro. Muito, também é muito grande. Nós temos cachorro, nós temos besta, temos guacamaya. Nina, Márcio me pergunta, como você pode chegar na pide pa na yamadangi apesar di situasyon ko pa tadi ano ba babisong ko ritmo bon sa bay fiyas ritmo ko mina kontami so ina mo sa da si bon oh yun to ne interesante no so eko it na kamar mo kami so no tadrin mino ko ba no ko mita bisaya ko fiyas tadi ritmo ko nata bo kung wami ay halag lo mo tadi bisaya no no mino tap mas tapo ko ano misawa el lo ba pensa siya antes mita bata husga hindi si prejudge hindi pero bota mira kung tiyong arabota prejudge hindi to eto full basa tapo lobo mai porta eto kana yung ganto nito ko yung furbil mi di bom ou de malo, hope bem agora me prejudge se me assie, me prejudge antes, me prejudge o rende, então sai totalmente contrário. Então aí, que te point para prejudge agora? Lembra, lá que vai amanhã, lá que vai amanhã, tu vai. Mas então amanhã ganhei parte com, tendo que me sair de passar amanhã, vai nem por nesse, aí vai dar geluna, tá? Ou tá mais coisa, tu fechou? Certo, geluna tá ok, tá? Sim, aí vai geluna, que bom. Amanhã tá jamais com off sem mim. Só tá sair amanhã ainda com off sem mim. Mas, might as well live a life como que live com o outro. Ah, oui. E é o quê? Amanhã, não me conheço assim, mil anos amanhã malo, e trabalho com o meu trabalho aqui, sempre me acertei. Mil anos amanhã malo, e vou pôr garantia. Tu me esqueça, tem um outro gai, assando um bullpen, para não pôr em dentro, então, ah, se pôr, quer ser meu homem, sabe? Quer ser pior homem, não vou pensar, pera, tem sim. Então, esse é um. Eu vim aqui e falei para mim, o que eu vou contestar? Esse é o que eu vou contestar, você que te passa? Eu também para ter mais na costa, antes eu também para ter, eu vou me ter sangue, vou me ter uma fraude mais bonita para tu renda em luz, vou me ter um auto, e quando nenhum curto material. Tarde um Ferrari de 20 mil dólares. E que sangue, eu vou passar em outra costa. Exatamente. Eu prefiro fazer outra costa. Nós não vamos ter que ter mais de valor, tá? É isso, mas é que eu não parto com o meu tempo é o mais importante, nada outro.
Ripu kombina. Ritmo combina. Bueno, sí, de esa manera me explica que me voy a adelantar en caso de estreno, que me invadimiento salimiento no estaba tata. Escribí a mi mesa. Esto es limitada. Tapa legal. Legal y ilegal. Pero está un show. Sí, no está aquí Ok, más. ok, ok. Soy biolanda por 17 años. Voy a Holanda, voy a estudiar por media, qué sé yo. Conociendo Holanda, voy a ir cierto camino en el Imperium. ¿Te avisaba algo? Vai a lugar assim, não um par e Pero também está mais longe. Sim, saliendo por um caso conservativo, chegaram, me dá para ir lá, que me sou de 7 anos, e também está... Sim, é que me dá um padre. Sim, que me dá, ah, bota aqui assim, que me é coisa que não porta de verdade. Então, se uma experiência a Paris, aí, e não, se me se ganha, pero me nota gente de sali, de fiesta, vou pôr a mim também um concerto. FMJ, ai. O poi andiamo in concerto, buon Natale, andiamo in fiesta. Pagare o non pagare? Sì, ai. Pues, l'antando di un caso molto strano, con nota di flessibilità di parte mia, mi sono sumamente gradito na dia che estava tão estranho, querer me deparar, senão eu não estaria rindo com minha. Se não, eu poderia ver o olho que foi também. Me dá a mente mesmo, você também pensa. Mas eu não estou muito sincero. Pensa, eu acabo que se é óbvio de como a gente estava também, tá? Me por me pique em coisa em dia, me suporta melhor, pero porta da roupa mais pior. Ando roupa e via botar rebeldia. Agora que a mim também resta, que a juventude já vendia por rebeldia. Pero queria me, na final de red, botar sumamente agradecido na boa maior, na forma como vou arrelantar. Vou arrelantar, vou pensar, nunca mais rebeldia, nunca mais worry, ante la para vira, me normal. Que me, segundo me, a vinta crescendo, madurar, vira grande, vira mama, nunca mais sinto necessidade de ter um hoarder bem, de fiesta. Ei, Kiko te toca, Kiko te toca fiesta. Nunca. Te ave, me noti e bohufta. Me non conosco il mondo creato di me. Anto, per bimbec, riva buona pregunta, chi è tata? E Danchico? Andico? Ah, ovo che sa? Sì, a me che cosa? È che lo che passò, ovo che sì? Non stu che sai che lo morghi? Passò mi di 2 pia links. Vino per baila? Sigun bo? No. Sigun bo baila, ovo no che baila? Dos cose grandi? No, ua, ta den cas, bota sendo bota buona, bota ganha, move. E da baile sim, pero não comi da dor subir dance lur com nenhum é não, porque me não trapa na pia. Tem tu ideia coerente se não se slack com a pera enfim. Olha para tu claro me dor já sei. Vamos baile. Não, eu tenho com puro com. Então é isso. A mim tá pouco da minha ordem já, pero eu tenho puro, sim, eu tenho puro. Sim, olha. Me pensa. Nunca não tá lá. Nunca não tá lá, nunca não tá lá. Correto. Por atum, é tu é da quem que botou logo tu bom esta maneira. Sim. Uau. Uau, por. Sim. Me descobri esse aí, né? Tá aqui na minha. Cami bees. Não sabe, não sabe. Ami ainda tem... Cami bees. Ami ainda tem... Tava não si. Não se for. E Danki, como estava te chega? Tordia não chama Danki, apesar de situação como estava te ali? Bom, a troca maneira, mas bisa me tem um... De sempre, me tem um relação com Deus. Hopi... Hopi íntimo. Que me diz, pa ami, tur costo com misana... Gradisci Dios, pa vida, pa rosea. Ora mi tanta per me cos mi abri una, ta yama Dios tanga. E seita di sempre di foi na yon. A trobe ma hainye de mi casta mi. Pa con turbulento mi maior an su relacion ta ta. Ma hainye mi. Che me ni, e ta batai bai ha part gu dolo. Anto, te kere algo así ni Dios. E no che non ti invisa arriva un, cu not sa di valorar momento nan duro, e momento nan menos duro. Pero a trobe... Mi ta considera mi mes un yo privilegiado di Dios. Paso ma pasa de momento na hopi duro de mi vida. A tu manera echt mi abisa que me e consegui nota ni vega. Subi boca ama, llora, lanta llora, visti bonita, que cara bonita, que manera sempre con un smile fan or tot or, pero aquí den quibra, quibra. Anto. Pero queda agradecido Dios. Anto, lo que hago te visita como a sua formula hopi dice voi ballanta de un cas camina turbulencia abai man den man cuyama dios dangi dus bonosa otro no ad ese ita meta vada vo forza pa turdia di nobo ha si tu lo cago di quasi pa fuori cas pero tambe sobrevivi de cas sicuro si no mi note ave insomma passa de hopi cos con bobi sa hepa portarlo mi dopo ta sintania che non so ta cosco casa e gli passa però a trobe dio so a bo corazon non obstante e situation ku bota den bota che de yamadanki anto
mi jamás manema explica de experiencia, por ejemplo, los papás de relación ahora aquí. Tiene ahora como gente, emoción, na holandesa me sabe vloek un gente, ¿no? Paso gente y así va haciendo tanto dolor, gente. Correcto. Pero a mí nunca llega a ese nivel. La manera me explicaba, me estaba de vaina un día. Pide Dios, saque gente que fue mi vida, pasó así, no está para mí, y tengo que permanecer en otro gente. Entonces, yo fui a brindar te awe. No hard feelings. Lo que me dice a mí, lo que me dice, te awe, me tengo que comprender que si, o sale aquí fuera, entonces persona, lo que me dice, hey, conta. Correcto. Entonces, persona, te agradecimos todo el día de nuevo, pues la reconocer como un buen momento, pero é a falha, pero agradecendo-me também que nunca me deu a stop de querer danger. Me estava até rindo que eu disse, por, ele é o problema que eu trabalho, me está encorajando, com tudo isso aí. Sempre que eu disse, você, antes eu disse ele também, você não está sendo a mim bom, você está sendo a mim roubidão. Quizás você está a mim ter um pabo, que meu papi, você cara a cara com ele. Então, nunca me deu a atrobe un gene muy pobre bastante más ahora con un sportivo ahora que relación cava no está bastante dramático cara de que te basta que música no well, no sé no muy pobre bastante dramático no, sí está todo nos cos está nos cos mamá mi share de pida drama no well, a mí siempre howard natchez tanto atrobe vos atrobe papia palabra nadie encorajamiento atrobe de perdón. Botava te estima, botava te estima. E gente em particular, mas sim. Então, com o momento e um bom gente que quizás por relatar, mas eu botava isso, hobby seguro, botava te estima gente e não sabe tudo e experiência não que botava te tinha com ele, que não estava te sempre bonita. Botava isso sim, me dava te estima. Então, eu sei que o homem é ali fora, que eu não sei mais que como eu te senti. Por explicar para o homem, por relatar, ou não relatar, como estava a saco, como estava a estimado? Bom, se eu mencionar alguma experiência de relação aí, então, me te querer, primeiramente, passando de tanto dolor, derramando assim tanto lágrima, anto toque dando que ele com esperança que ele lo cambia. Posso dizer também te coisas que me tava tabi setor hora. Me saco um dia lo vou cambia. Me saco um dia lo vou cambia. Essa é a palavra não me tava se constante mendo de minha oração também. Que mendi, você saco um dia lo cambia, sí. Anto anche tu e no cambia que tá necessariamente. Correto. Que me essa me tava tava bem consciente. Que se e no cambia estando junto com mim, também tá bom. Pero a trove mi tati e fe culo e cambia. Anto e dolonan, ya, a trove ambota ting loas foriture cosa menos prata che in maniera mia menzionata, ti momento na leuk, mi nome sergaia. Entre me le persone te sì. In and al miseria. No, no, assolutamente, no, che me un ene cubisa, un cosa sino, mi te chiede. Te make sense, ma. Corretto, ban serio. Eventualmente, vota canna baisi. Esattamente. Un cosa cuta toh. Te lembo. Si vota ting feelings per in, the feelings in the deep. Yes. Si, mi te chiede, mi te mamma che me. Aunque tiene contratiempo, está tomando lugar, y pone así, ¿no? Todo tiene cosas tan buenas que, por tal manera, a veces está algo, pero antes cosas malas, pero mañana está, o tal, anda todo, y feelings, anda colocando, algo bueno te pasa, entonces te pone arriba. Entonces, si te pone boqueta, ¿no? Boqueta. Entonces, pero si no, ahora vos, pero si te, vos, emoción, anda pone, vos, tal, sabe, panqueta, pero, vos sabe, deep down, ahora vos jala para atrás, entonces vos piensa, usa vos mente, piensa normal, porque cosa de un perspectiva de un buen balance, lo saco y creo que no te adop. Pero emocionalmente, ¿cuál es un buen control de la emoción? ¿Cuál es un buen control? ¿Cuál es un buen control? Entonces, si me tengo un forbel, tengo que bruto, si como gente ama. Ama, entonces. Me miro gente, me lo que, me lo que. Pero no te pasa nada, me pensa para lo que. Mi feeling están pisando mi cuerpo y gente te lo que. Fiero que acto tomo lugar, fiol te toca. Anyway, tú eres cosa lo que slingers, confetti. Como profesional, dice que me enamoraste, sino como profesional, me te avisaba, si que tengo un pensamiento de tomar lugar para mí, que feelings. Pero si, a lo mejor, no solo está obear DJ. Es física, te ahora te track, pero si no,
Não, não, Bom, que me mas tem Young tem tá um, tem um, um sempre bota pensa para mim como senti. Bom, E ok. realidade assim, com esse sentimento, To take over. no, e pensamento, como eu não estou consciente, dizer, Ah, ok. ando, esse sentimento se te assina overwhelming, Escuta, com esse sim bota bota caído em gêmeos, né? Bom, correto. a mente profissional tem a parte eles. Eu ri, me tomou a palavra com a verdade hoje. Assim, Tá assim, sim. tá, é isso. Sim. Pero Pero, é experiência também, eu vou te assim, dizer então assim. eu ri, bom, pô, te turbiamo po pare, però po eta eta capsi, por exemplo, let's say la bira un relación, eta bira strano si ora ti incontra tempo di gente. Cosa non ta edop, cosa non bira strano, tu re bota kaiden e chi cosa bon, chi cosa buono, tu bota come se cosa in balanza, tu re bota base bota queda. È cosa sì. Ok. Allora, vos ha llega di stop di chiedere di amor? Ami? Ami per me o fai per me? No, amor che ha, boh. Ami, anzi. Ah, mi da chiedere di amore, mi può... Ma Guarda. stop di chiedere? Pa, mi Un momento. mes, mi no ting es, mi no tamir, e... Mi da bisa kuno por, por tu cos pro pasa maya. Mi da bisa kiti pasa maya, mi no sa. A mi da bisa kui... Ma Pa, mi... spacca, mi spica. Si. Pero mi da mir, di difficile, si. Di kuon po sombra, asana tanto cosa pasa, per ku ami, ku bota asin na mani, kadu ene ku bing, ku ta, ku ta mostra algo, bota keda, ante ta fault pora, pora ta fault. Bota keda mani, e ta meine, Então, com segura, tá? Ofta vê que tá assim. Ofta alguém me ester. Ofta um coisa que me oferece. Pero, eri... Bo all demons and the Sim, não tá me behavior. lembrando. Pero, coisa não é. Só segundo, tá que dá experiência. É coisa que é bagagem, é também... É caixa, é tá lendo com mais coisas. Então, eu bota mais skeptic over de... O ever com bem. É que, na verdade, tá? Ofta ganha, tá ganha. Ofta... Outro vê, tá alguém me ester. Então, eu Porta bom mês também se break com essa afta, mas uma bota pônei uma vez em posição que ainda está meio assim, digo, é coisa lo que coisa mês está. Agora pensa, agora que você sabe como está para pé. Para pé, ok. Digo, me que, vamos nessa, na para pé, doutor Ngoz. Que Digo, como tu me é que, a que, sim. sim, Ó, vlog, dele. vamos nessa, que tá assim, me feliz. Vamos nessa, né? Ok. Agora pensa também com, agora que esperança nem amor não está no seu top. Pá, mi no. Pá, mi no. Mi te ele come. Tu tem nada de ganha. E Babisa não tá, está a não me tá. bono, sabe o que está passando amanhã? Explica-me ora, rei. Una reita para a ave para cima show. Uma reita para água se machou? Nul. É para nul of ein, para opi. De onde chega? Ah, de opi. Vou pedir. É de opi. Para sombra. Nem pode ser que de ame sum mundo, vida, ma reemplaza, por ejemplo, sama llena e parte na e con otra cosa ya así. Manera que casera. Me ta si opi deporte, me ta trago opi ora, te trazo tanto ora con mi no tiene tiempo para enjoy e cosa non tiki non comida comida así, e se llena dentro de sí, ding, mi cosa non comida gusta así. Entonces, mi no tiene, mi so comida por traje, pero mi no tiene en principio espacio para, mi so, e bota bansale, mi no se vende algo, bambam come algo, o bota bambam bebe algo, entonces, riba je, Mi saque como que, vou beber assim, minha assim, se me chega na parte para si, a experiência não um tique amargo, tá claro Pero bota para se abrir para Sim. porra se é no momento que tem um trigger. Sim, uac, mas vamos poner um tique bom, na bom, bom, e o corsol, vamos sentir a lenda, vou pegar e comer, sim. É realidade, vida. Se me abro o leigo, vamos ver se eu vou pegar, me sinto, Qual se é com. a linha mas se come para Oh, você se vou sentir? mostrar interesse, se a como ainda homem mostra interesse, mostrar um tique bem, é mesmo essa roupa, um tique só disso, para mim sentir maneira com, hey, ela sequer acknowledge me. Se me tira 100 grano, vou comer 20. Na mão de bisa. Pero, Ou atrove, 20 legami, pero sabe, ela vamos me ser. sente com, sim, mas você sabe, sim, me tá, abo, um tique look, of, at least, na me a chance. Qual me tá em escolher, pero, faz, esse é outro gosto. So, Não sei, não sei. Não sei se. Mi pensamento para a relação mentale com um homem tem que testar o mesmo. Que me ritico, mi tem que dar. Como que man? Ah, mi tem que dar testa, mi tem que dar tu ainda que dar assim. Ah, não, tá bom. Dammi um chance. Que coi? Não se atreve a E tem que vir duas bandas, não? Tem que vir duas bandas, sim. discutir com ele. Não Sim, se tem que atreve a discutir com ele. Não disse que... vir duas bandas, não importa. Mi nota, ah, mi nota, essa é trove. Mi pensamento, trove, então, se um que comer, mi numa, mi sabe abrir para mim, chefe, que tu ainda com normal. Mi tem pra mim, coi. Mi ta haya con un gente de hombre, con una mujer que le de un mundo, fuera de parte de la relación. Mundo y foto sin ti, no te le.
mundo está sintiendo que hay gente de hambre, bueno, hay tiempo de, quizá, before time, que hay gente de hambre, tiene que hacer todo el esfuerzo, entonces hay gente de mujer, tiene que sentir, sienten, entonces está aprobar y handling, entonces le dice, o sea, yo puedo tener que chance. A mí no tengo eso. Mi tanya que, si hay gente de mostrar interés, entonces porta otro banda también, hay gente de mujer, dice, hey, pasame, tengo que luego. No me quedo ni pie, entonces también era manera. E cosa da baisi of no. Però tem que vindi duas bandas, e não vou vindi uma banda, ando entra aí a som, e sonda que da duna, sonda atrás, né? Segundo, não sei como vai seguir, sim, mas para tu, para não seguir, então, que bom. Ele ia fazer, de como não tá aí, que também vai fazer. E cosa, olha como está assim, e também queda assim na tambe. Ando não também tem três cambios. Então, dinâmica, como bota cria, foi começo, ando como bota queda manter. E tá que, bom, mantener, pero e também queda assim na pessoa, te sei, e parei que conhece, não conhece outro. E quando você conhece Gaia, que você vai dizer, Gaia, você vai dizer, vai comer, vai kiko, assim kiko. Não, e tem que vir, me tá ganhando, trouxe, tem que vir em duas bandas. Se me tá me sentindo que não tem vir em duas bandas, bom, tá tendo, mas assim, legal, ribacin. Of loving, me sabe, coi. Ribacin. Bota que é da ribacin, como? Nina, vai isso, de que era de amor? Não. De como, pessoal, amor tá é fundeixe de relação humana. Sem amor, fica só ainda existe. Eu só creio a gente a base de amor, que me diz. Para mim não existe nenhum laço de relação sem amor. O que amor significa, Paulo? Pensa bom que eu vou te contar disso. Sim, sim. O que significa? Para eu me espiar disso. Sim. Pensei. Mas sabe, é significar roupa. Maneira que eu pensava, me nota querer que tem nenhum tipo de laço ou relação de universo que nota o ou conectar arriba amor. E porta qualquer tipo de amor. Eu disse, me estima o outro, me irmão, Deus, a cria nós, não se supôs, estima o outro. Pero, papi, não se supôs, estima o outro. Sì, mi tabisa suppose, mi tabisa suppose, posso tenere da lubida che è un mestiere, che è yes. Molto gewoon, che yes. Mi non ti porta, ah, mi stavo sumendo in serio, ah, no, no, che mi non ti condiziona, ma amore. Amor. Ma tu vuoi che sia così? Tu vuoi che sia? No, sì, sì, no. Ti comporta da duda? No, posso, e tabisa non ti comporta, non posso stimolare, non stimavo. Tu vai. A te sta si muovendo, che ti si è dolo. Corretto. Sì, però sì, però è la comisa buon. Ma è costa da bene due sbanda per me. Un cammino a foto, un non cumple ma se contratto. Cosa per lui? A do chi ti passa? Bon, è se che da cumple questa banda, però il treno no. E il treno è costa tutto quello che è mas. O loss for the tipo di relazione, eh. Chi cosa un diamandamento non di Dios? Bom, minha pai tem a parte de religião, mas me dá respeito a isso. Eu nunca é religioso. Correto. Nada. Ah, me tá bom, me tá querendo. Sim, não, mas bom, a mim tá bom, não tá um ene com Deus. Bom, não gosta mais de discussão. Não, mas eu penso em tudo, coisa no coração, então, é que tá passando aqui da minha ceia, bota mal, bota me fiar, não, me fiar. Para ele, que vale se isso tá base de bastante. Não, me tá com medo de onde boca bem, sim, Deus. Não com medo de dizer que não tá bom, ou não, mas me bom, tá bom. Não sei ele. Então, de relação se boa. Sim, não, já, espero de relação que tá bom. Me bom, para me portar, tá bom. Basta o suficiente esforço para mim, bom, assim, suficiente. Então, como é que é isso? A mim, eu gosto muito para a Frau Habri e Bentana, para me entender, para não canta. Então, eu tá aí com nó. Então, você diz para complacer. Você diz para complacer. Você diz para complacer. E não me tá com, então, ele que tá passa com essa bolha para o outro. Que que eu dou bolha para o outro? É parte de, para me entrar para ele, me espia, me tá. Sabe, me sinto muito bem. Advertini na giunco aí. Mi messa caia. Vou bem agora. Cana na buinca boca de mim pos. Vida. Vamos. Mi boca tá mais grande que mi corpo black bar. Aí ele me sabe sem mais via. Que a mim? Sim, pero mi te paro sem sete cos. Mi não tá mais. Antes não. A hoje sim. Mi tá aí a cu. Mi pensamento trobe cu. Se mi bis um cos. Mi messa por justifiquei, pero mi messa por para atrás de. Anto, se ta met nama, se mi bis um cos bom ou um cos mal. Você me estava bom que me devia. Onde eu gosto botim de bom mesmo como pessoa? Você botar conosco, por ele quando avisa o pico assim. Pero vá, pero onde eu gosto botim de bom, tá boa palavra, nada mais. É senha da divo. É senha de Central Bank. Na fiabe. No momento que botar de você chove. Para algo que o baba entregar na nave sei. Pero então divo. Boa palavra de divo. Outra coisa que eu vou dizer tá trobe. Boa palavra de divo. Minha da bisavo. Com
Del suo palabra y da para su tras Sí. y la Biblia también, cu estimación da eigenlijk, mi da uso palabra como te hay Infinite. No, toch? Sí, no, ya. Sí. omni presente. Dus tur camina tin amor y tur camina amor da necesario por cos por sí fluir. Sí, Hace de imbécil Dios ha guarda, ne creado. puoi essere di un mondo perfetto? Sì. Però di un mondo che a me questa Bibbia dice, mi ha fatto mettere il dio che mi porta quasi sicura che tiene gente che fino a casa mi dice, ave, chi mi ha messo? Chi mi ha dato il dio? È Però un mondo Nina normale, da massa. Bisamo, Però Nina da Bisamo, di un mondo perfetto, è da sì. challenge te asse e pensamento e i. Te asse ora volante me Wow. hinta anto bisa, po sa che ta pasa, awe mi te asse Nina su bida zuer. Tanto Naturalmente como opi. gente, bonota perfecto, pero esta escoge, o esta purba no Seguro, escoge, para lean back riba amor. sí, pero es bueno, es su choice. Claro, pero Anto meter qué bota piensa vos a mí decir? te juego un tabri con otro bico. Hey, vienes así, porque así vienes sur, vas a volver a asma. Voto así, me te paraba de que a mí te va a parar. Por tal, si estás algo feliz, dale bye. Che però che ha buona azione contro di la nostra vita, ora che io me le brutto, è maldata. E gente qui che parla di lante, ah, mi trovo una vita difficile, un'altra volta. Nina Curry, Chi mi deve essere? guarda, guarda, non contesta. No, E sa che devi dire? È il seguente pregunto che potrei Per contestare. l'immagine? È il seguente episodio di Stima, stimavo. E questa Nina e mattina, Ray, questa mangia, mattina, mangia, para. dai, che possiamo andare a open e early, ripeto, perché di stima, show. Niente, questo bello. Alla Non massa. sta banca le Non è mara, so. e seguente. In Seu, che è un po' alla Maranà. Non sta banca le mara, e seguente episode 6. Mi chiamo, possiamo mangia, mangia, dai, possiamo Grazie. andare a tremendo. Hobby apri, hobby onesto. Mi chiamo Abo. Cota, beijo, tá wagnos, mas dá aqui para um dia mais sintonizar o programa. Sim, mas sim, e me que invitamos para outro semana com Deus que vou sintonizar-nos um dia mais de uma boa plataforma preferir. Tchau! Cambiado, pero sin estima, estimado.